Espera um pouquinho, ainda não acabou. Dá uma olhadinha no link aí da descrição, canal aqui da cidade, que eu ri demais, galera. Eu recomendo. O link tá aqui na descrição, olha embaixo aí. Abraço. E a próxima pergunta é do Davi Davi. Se você tivesse um real para cada pessoa que te ama, quantos você teria? Eu teria um real, né, mãe? Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping it down loud. Tell the feeling like my life. Tô até com medo de sair na rua agora. Falaram que tá tendo um monte de homem bomba por aí, bomba aqui, bomba lá. Alguém sabe me explicar isso, desses homem bomba? Vários homem bomba, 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 bomba. E vários homem bomba, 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 lá.